Alexandre XRE300. Mais um vídeo urbano aqui no Recife com a Fan 160. Economia de combustível que dá no meio da canela. Eita, e agora? É pra lá ou pra cá? Poxa, cara, pra lá vai pro centro, pra cá vai pra região norte. Mas eu acho que dá pra ir por aqui. É isso mesmo, é só uma curva aqui. Retorno. Nem me liguei. Vamos parar aqui. Mais um cara que vai avançar o vermelho ali, ó. Muito comum. E a guarda de trânsito vai passando ali, ó. Olha o cara da Fazer. Show! Rua do Hospício. Qual era o hospício que tinha aqui? Mas foi legal eu pegar essa rua aqui. Ó, a Câmara Municipal de Recife. Aqui é a Faculdade de Direito. Será que eu posso entrar à direita? Pode. E aqui é Recife. Adivinha pra onde eu tô indo? Voltando lá pra Cruz Cabogá. Ali, aquela avenida que passa lá fora é a Avenida Conde da Boa Vista. Eu vou voltar por aqui. Aqui eu posso pegar a esquerda. E então pego o sentido leste, que é pra onde eu vou. Vou pegar a esquerda ali na frente. Tem umas esculturas. Olha lá, o caranguejo e o galo. Hoje o trânsito tá tranquilo. Hoje é sábado. Cadê? Eu não me lembro se entro nessa ou na outra. Cadê? Acho que é nessa. Faz tempo que eu andei por aqui, cara. Eu andava quase todo dia por aqui quando eu trabalhei aqui no Recife. Cara, eu trabalhei ali na Avenida Dantas Barreto. Quando eu largava às 5 da tarde, eu gastava em média 3 horas para chegar em casa. 3 horas e meia de ônibus.
Passava ali umas meia hora, 40 minutos esperando o ônibus chegar. O ônibus chegava lotado. Quando ele dava a volta no quarteirão, já pegava engarrafamento. Aí eu comprei a Titan CG125. Aí o que aconteceu? No primeiro dia que eu peguei a moto, das 3h30, né, que eu gastava de ônibus, gastei 40 minutos para chegar em casa de moto. Primeiro dia, não tinha essa habilidade toda na moto, eu ia devagarinho, com cuidado. E mesmo assim, gastei 40 minutos. Veja só o quanto eu economizei. Economizei não, ganhei de tempo, né? Moto é vida, cara. Que é a Avenida Visconde de Suassuna. Sempre as ruas têm nome de nobres, né? Visconde, Visconde de Suassuna. Que é o bairro de Santo Amaro. Bem arborizado, do jeito que eu gosto. Olha aí. Aqui faz túnel. Muito legal andar num lugar assim, cara. Pronto, acabou o túnel de árvores. Faculdade de Ciências Humanas de Pernambuco. Aqui é a Avenida João de Barros. Tem um quartel de bombeiros, bombeiros militares. Interessante essa rua, que ela é sentido único, mas para os veículos de emergência é mão dupla. E mais árvores. Chega, você sente a diferença aqui de temperatura. Uma frescurinha boa. Temperatura agradável.
da voadora aqui. É alto, né? Eu acho que fizeram aquela ponte ali pra permitir embarcações passarem ali pelo canal. O bom da CG é que ela, você entra em qualquer buraco. Entrar aqui no hospital da restauração. Hospital de referência. Hospital Santa Joana, particular. Minutinhos de vídeo, a bateria está descarregando da câmera. Eu vou ligar aqui eu vou encerrar esse vídeo e vou conectar o power bank na câmera para poder gravar mais um pouquinho. Assim que tiver um lugar legal para parar. Tá tão bonzinha a sombra ali. Uninassau, reitoria. Ah, conservaram um prédio antigo aqui. Encerrando o vídeo, até o próximo.